Eu mesmo, professor Gilmar Carneiro. Falaram que eu estava sumido. Não desisti da campanha não, ó. Estou montando minha caixa de som. Vem comigo, ó. Vem. Vai dar certo, tá? Obrigado quem tá doando na minha vaquinha. Aqui eu ganhei, o amigo me trouxe aqui, mandou escolher uma dessas caixas. Vamos ter carro de som na rua sim. Vamos estar firme aí dentro dessa nossa campanha. Hoje já estou oficialmente candidato pelo PSDB 45, né? E eu sou eu mesmo, professor Gilmar Carneiro, sargento da Polícia Militar. Juntos com o futuro melhor. Valeu!